Olá, pessoal. Melancia aqui da Floresta Marinal. Vou abrir para ver se tá boa, né? Olha, se estralou, é? Vai. Parece que tá cheio d'água, vamos. Vai. Barulho. E bichão, né? Mas é miudinha, mas é boa, é? Coisa linda. Ai, delícia. Toma uma chupadinha aí, Lucas. Bota na boca, chupa. Abre a boquinha, abre a boquinha. Vai lá, vou soltar, viu? Vai lá. Caiu fora, deixa eu botar de novo. Todo pedacinho. Não, vou soltar. Abre a boca, não abre a boca.